Convidamos todos os presentes a cantar o Hino Nacional, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Monel da Silva. O presidente da República resolveu, em decreto, exonerar do cargo de comandante militar do Sudeste o general de exército Luiz Eduardo Ramos Batista Pereira. O senhor general Ramos apresentará suas despedidas. Vou tentar chegar até o fim.
Senhor Presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro. Senhor Vice-Presidente Geral do Exército, Hamilton Mourão. Em nome dos quais saúdo todas as autoridades civis e militares já nomeadas pelo protocolo. Quiséramos nós sermos donos de nosso destino, porém sabemos que a Deus pertence. Embora tenhamos sempre a falsa impressão de estar no comando das decisões da nossa vida, ledo engano. Hoje, nessa significativa formatura, estou deixando o Comando Militar do Sudeste, que foi uma verdadeira bênção em minha carreira. E esse é um claro exemplo de que Deus é o Senhor de nossas vidas. Se vim comandar o Comando Militar do Sudeste, não posso deixar de externar meus agradecimentos ao General de Exército Vilas Boas, antigo comandante, pela confiança em mim depositada para tão nobre e complexa missão de comandar o Estado mais rico, poderoso e sensível da Federação. Espero ter cumprido a contento essa missão, ainda que meu coração se sinta prematuramente interrompido pelo desejo de prosseguir na tão acolhedora terra dos bandeirantes. Soldado não escolhe missão, nunca escolhi. Bósnia, Israel, Haiti, operações de garantia da lei e da ordem no Rio de Janeiro, operações reais na fronteira da Amazônia. Onde a pátria me chamar, estarei sempre pronto a cumprir qualquer missão. Meus caros amigos, mais uma vez estou sendo convocado. O comandante supremo das Forças Armadas, nosso presidente Jair Bolsonaro, que muito me honra, meu amigo, com sua presença neste evento, em acordo... Ministro da Defesa. Obrigado pela sua presença, direto amigo, de aventuras aéreas terrestres, de dia e de noite. E o comandante do Exército, General Leão Pujol, que infelizmente, por encontrar-se fora do país em viagem de serviço, não pôde estar presente aqui hoje. Recebo essa nova e desafiadora missão. Obrigado, presidente, por me confiar essa tarefa vital para a conquista dos objetivos deste momento histórico, onde buscamos por um Brasil mais digno para os nossos filhos e netos. Espero não decepcioná-lo. E ora a Deus que me conceda a sabedoria de Salomão e a capacidade de articulação de Josué do Egito, necessárias para vencer as dificuldades que virão. Como afirmamos nas tropas paraquedistas, abre aspas, aves da mesma plumagem conjunta, fecha aspas. Nunca ninguém viu uma águia voando com coruja. Ou seja, estamos unidos. Relembrando um passado próximo, ombrearei novamente com os irmãos paraquedistas, General Mourão, General Fernando, General Heleno, entre tantos outros. Sob a liderança do nosso Águia Uno, também paraquedista Jair Bolsonaro. Alçaremos jamais, presidente. O Águia Uno é o senhor. Alçaremos voos juntos e nos lançaremos nesse salto gigante rumo ao futuro mais promissor do nosso Brasil. Também agradeço aos meus irmãos do Alto Comando do Exército, que mesmo de longe vieram e fizeram questão de estarem presentes nessa solenidade. Muito mais pela amizade do que pelo protocolo. General Marcelo, infante da melhor cepa, que presidirá essa cerimônia. General Mioto, comandante militar do Sul. General Freitas, comandante de operações terrestres. Arruda, comandante militar do Leste. Tomás, designado para o Departamento de Educação e Cultura do Exército. E General Stumpf, próximo secretário de Economia e Finanças. Com certeza sentirei falta dos nossos debates nas reuniões do Alto Comando. Tenho certeza que realmente sentirei muita falta. Mas nossa amizade permanecerá e servirá de inspiração de como juntos somos mais fortes. Hoje me afasto do nosso exército de São Paulo. Um tempo curto, é verdade, cerca de um ano e dois meses. Mas se eu pensar em horas e dias, porém para mim foi uma eternidade. Esse tempo foi medido por intensidade das realizações que aqui montamos juntos. Eu e todos os senhores que aqui estão ao meu lado.
A sociedade paulista e paulistana devo todo o meu apreço pela fidalguia do acolhimento a mim e a minha família. Confesso, São Paulo se tornou minha naturalidade por opção. E me sinto muito honrado em ter me tornado um cidadão paulista, aceito por essa sociedade, cujos inúmeros segmentos representam a nata de nosso país. Obrigado a todos os meus amigos, inclusive aqui presentes, que não poderei saudá-los individualmente. Agradeço realmente estar aqui para presenciar esse momento tão especial. Não me cabe aqui, nesse momento, enumerar ou citar feitos, acontecimentos ou realizações. Este é um momento destinado a expressar somente gratidão, muita gratidão. Me permito apenas citar um desses fatos, por sua relevância, em retratar a essência do que aqui vivi. Até mesmo para que meu sucessor, meu estimado amigo João Amaro, possa tranquilizar sua alma frente aos desafios impostos pelo Comando Militar do Sudeste. Após 2 semanas de minha assunção de comando, em 3 de maio de 2018, foi deflagrada a intervenção federal na greve de caminhoneiros, nos conduzindo a intensas reuniões de interagências para debelar essa crise. Sem titubear, Marinha, Força Aérea, Força Pública de São Paulo, colocaram-se à disposição desse comandante, bem como a Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Ministério Público, CET e demais órgãos públicos estaduais. Esse é o espírito que reina em São Paulo. Operação, comprometimento, cumplicidade e seriedade. Também quero destacar que muitas vezes, em momentos de crise, escutei meu amigo Coronel Salles dizer: fique tranquilo, comandante, a nossa força pública é da conta do recado. Os heróis de Tobias estão aqui, capazes e honrados, percebidos e orgulhosos da sua história. Aproveito para agradecer o Dr. Márcio, o antigo secretário de Segurança, e o João Campos, meu antecessor nesse comando, atual secretário de Segurança. E particularmente ao Coronel Salles, brilhante comandante e leal amigo, que me deu todo apoio. Sempre disse, jamais iria uma guerra sem ter a força pública de São Paulo ao meu lado. Eu nada teria feito em minha vida se não tivesse sido abençoado por Deus, com os amigos leais e os profissionais competentes que sempre estiveram à minha volta. Vocês, militares da minha frente e civis do Comando Militar do Sudeste, são a essência e a razão de ser de tudo que fui, tudo que vivei, tudo que represento. Nada me orgulha mais do que ser soldado, colocar meu culto no terreno e ombrear todos os momentos com vocês. Vocês têm um brilho nos olhos e são verdadeiros heróis do nosso Comando Militar. Quem me conhece sabe o quanto eu gostaria de descer desse palanque agora e apertar a mão de cada um. Como não posso, fica aqui minha respeitosa continência a todos os senhores. Vocês são parte de minha patrulha. Ainda nesse viés, agradeço toda a lealdade, a amizade e comprometimento dos meus generais, Adalmir, Diniz, Novaes, Chalela, Valença, Carmona, Chabrasikovski, Mário, Basto, Porto e Aguiar, bem como de todos os comandantes de organizações militares, particularmente as diretamente subordinadas ao meu comando. Todos os meus chefes de seção, em especial, os integrantes do meu gabinete, motorista, auxiliar, assessores e assistentes. Obrigado, amigos, pela paciência. Sei que sou um general muito impetuoso e agoniado, mas assim sou e não mudarei. E por tornarem mais fácil e agradável cada dia vivido aqui, vocês foram todos infalíveis em suas tarefas. Vou me permitir uma singela homenagem especial a duas peças-chave dessa equipe. Coronel Moura, da turma de 1978, que já podia estar em casa descansando, facilmente confundido com qualquer coronel do quadro de acesso à promoção por general, por sua vibração, enquadramento e disposição física e mental incomparável. Ao Tenente Antônio, comandante supremo do expediente do gabinete há 22 anos, memória viva e assessor fiel, primeiro a chegar e último a sair, pronta a resposta ao primeiro toque. Obrigado. Meu caro General Amaro, ter esses dois soldados ao seu lado é certeza de vitória. Aproveito para agradecer aos nossos parlamentares federais, muitos aqui presentes, e estaduais. Ao governador Dória,
nosso prefeito Covas, que não se encontra, mas eu queria agradecer o empenho em realizar o sonho do nosso presidente do Colégio Militar de São Paulo. Eu sei que existem alguns obstáculos para um homem da sua qualidade de político, serão facilmente transpostos. Chegou o momento de agradecer alguém que simplesmente é tudo para mim. Lígia, minha fortaleza, meu porto seguro, minha esposa amada e confidente, que consegue me trazer de volta a calma nos momentos mais difíceis e angustiantes. Obrigado, meu amor, por sempre doar sua vida à minha e fazer de nosso lar um recanto de paz e harmonia. Além de tudo, quero lhe agradecer por seu trabalho junto à creche e à costurinha. Realmente você é incrível. A sua doçura é a cura para a amargura que a vida tenta nos impor. Te amo e sempre te amarei. As minhas amadas filhas, Patrícia e Carol, meus queridos genros, que são filhos dados por Deus, Cristiano e Marcelo, obrigado por entenderem minha ausência e pelos momentos de alegria que nos proporcionaram nos fins de semana, em que pudemos desfrutar em família agradáveis momentos junto à minha princesa Isabel, neta querida, e meus guerreiros Arthur e Rafael, netos maravilhosos. Também não posso esquecer meus saudosos pais, Coronel Professor Arthur e Dona Célia, que já não estão presentes, mas a minha irmã Márcia aqui presente, Rose, Diana e meu irmão Carlos Arthur, também presente, pelo apoio e sempre torcida constante. Ao meu amigo General Amaro, desejo toda sorte e efusivas vitórias nessa nova caminhada. Amaro, te entrego um comando militar pronto para ser empregado em qualquer situação. Dê-lhes a missão. Não tenho dúvida, meu amigo, que você e Dona Rosa serão muito felizes. Terão momentos agradáveis na terra da garoa. Que Deus os abençoe e ilumine seus caminhos. É hora de partir. Sou os clarins. Como dizem os artilheiros, e o nosso presidente é artilheiro, o senhor vê que eu já estou evoluindo. E aqui fica a minha homenagem a todos os discípulos de Malé e ao General Amaro, meu sucessor. Abro aspas. Alto cessar fogo, mudança de posição, fecha aspas. Sinto uma forte dor no peito ao ter que deixar a farda, que permanecerá impregnada até a minha medula. E o coturno no armário, mas o sentimento de cumprimento do dever e a minha devoção à pátria acalenta o meu coração e não me deixa esmorecer. Pelo contrário, me sinto desafiado e isso me encoraja e motiva. Jamais deixarei de ser soldado. Não importa a aparência externa e sim a essência. Sou combatente, assim minha alma foi forjada nesses 46 anos de serviço. Meu presidente e estimado amigo, de mais de 46 anos. Amanhã, não tem nem folga, né, presidente? Amanhã estarei oficialmente me apresentando pronto para o serviço na honrosa missão imposta pelo senhor. E lhe garanto que, se Deus me permitir, cumprirei essa missão com a ajuda de Deus. Agradeço a confiança de todos que estão depositando em mim desde o anúncio dessa missão. Particularmente aos meus companheiros do Alto Comando do Exército, já o Pujol e todos os integrantes. Prometo lutar com todas as minhas forças e doar cada gota de sangue e suor do meu corpo ao sucesso esperado na frente que assumirei. Manterei sempre o brilho nos meus olhos, a coragem, a força e a fé. Bandeirantes! Leitura da referência elogiosa consignada ao General Ramos.
Antes de fazer a leitura da referência elogiosa, eu gostaria de pedir permissão ao nosso comandante supremo, presidente Jair Bolsonaro, para, em nome do comandante do Exército, general de Exército Edson Leal Pujol, que represento aqui nesta cerimônia, dirigir algumas palavras ao meu amigo e companheiro do alto comando, general Ramos. General Ramos, em nome do alto comando do Exército, do comandante do Exército e deste seu amigo aqui, eu quero, nesse momento, externar a nossa satisfação em estar aqui conduzindo essa cerimônia e desejar a você saúde, serenidade e muito equilíbrio nessa nova e desafiadora missão que você recebeu. Que Deus te proporcione tudo isso para que você possa prosseguir trabalhando e lutando por este nosso imenso Brasil, cada vez mais acima de tudo. Referência elogiosa consignada pelo comandante do Exército ao general de Exército, Luiz Eduardo Ramos Batista Pereira. Soldado não escolhe missão, ele a cumpre. Na oportunidade em que se afasta do Comando Militar do Sudeste e é licenciado do Alto Comando do Exército, por motivo de sua nomeação para o cargo de ministro da Secretaria de Governo da Presidência da República, é por dever de justiça e com enorme satisfação que reconheço o prestimoso trabalho realizado pelo General de Exército Luiz Eduardo Ramos Batista Pereira, como comandante militar do Sudeste, no período de 3 de maio de 2018 a 3 de julho de 2019. Martin Luther King afirmava que, abre aspas, cada um de nós deve decidir se quer caminhar na luz do altruísmo construtivo ou nas trevas do egoísmo. Fecha aspas. O general Ramos optou pelo altruísmo. Aceitou deixar de lado seus sonhos de seguir vivenciando o alto comando do Exército por mais 2 anos e meio, posição meritoriamente conquistada após 45 anos de destacado serviço ao Exército Brasileiro, para atender a mais uma missão que um soldado de Caxias deve estar em condições de cumprir, desta vez para contribuir com a nação brasileira, junto ao comandante supremo das Forças Armadas, em outra frente de combate. Quando assumiu o Comando Militar do Sudeste, um importante comando de caráter estratégico, pela importância desse Estado no contexto nacional, o general Ramos correspondeu amplamente às expectativas, apresentando rapidamente resultados em todas as áreas de atuação. Na área operacional, acompanhou e supervisionou os exercícios previstos para a 2ª Divisão do Exército e, com as tropas de São Paulo sob seu comando, apoiou a intervenção do Estado no Rio de Janeiro, bem como participou da Operação Acolhida nas cidades de Boa Vista e Pacaraima, em Roraima. Sua atuação segura contribuiu decisivamente para o sucesso das operações. À frente das tropas do Comando Militar do Sudeste, durante a greve dos caminhoneiros em 2018, teve marcante participação em sua área de responsabilidade. Com sua visão estratégica, ao ver decretada a intervenção federal na greve, imediatamente empregou os meios aéreos e terrestres disponíveis para atuar nas áreas mais atingidas pelas paralisações e pelos bloqueios, normalizando no mais curto prazo possível as atividades de transporte no Estado. Em menos de um ano, construiu relações sólidas de confiança com a Força Pública do Estado de São Paulo, com o Poder Judiciário, com a Polícia Federal, com os parlamentos paulista e nacional, com os órgãos de comunicação locais e nacionais, com os empresários e com o meio acadêmico. A personalidade franca e a dinâmica no trato com as pessoas são traços fortes de sua personalidade, importantes na consolidação das relações institucionais e que facilitaram a solução de diversas crises no âmbito regional e nacional. Ratificando o excelente relacionamento institucional
do general Ramos, destaco a rapidez com que solucionou o equívoco do cancelamento de matrículas de alunos oriundos do sistema Colégio Militar na Universidade de São Paulo, após tomar conhecimento do problema, fruto de seu dinamismo e da relação de confiança estabelecida com a reitoria da universidade, tempestivamente, o general Ramos esclareceu o caso e reverteu a decisão tomada, atendendo ao justo pleito da família militar. Liderança é parte indissolúvel do perfil desse oficial general, que já foi submetido a inúmeras provas de fogo, como as suas atuações como Force Commander no Haiti, como coordenador de área na Copa do Mundo 2014 e nas Olimpíadas 2016. Sua experiência nessas oportunidades o levaram a ser convidado para palestrar nas principais escolas de nosso Exército: Escola de Sargento das Armas, Academia Militar das Agulhas Negras, Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais e Escola de Comando Estadual do Exército, transmitindo os ensinamentos colhidos aos militares mais jovens. Essa liderança se reflete em cada atitude e na atenção com seus subordinados, valorizando aspectos não menos importantes da convivência com estes e com os companheiros da ativa e da reserva. Sua ação de comando à frente do Comando Militar do Sudeste foi fundamental para a rápida solução dos principais desafios. Ante a necessidade de reformar próprios nacionais residenciais, particularmente o edifício Duque de Caxias, conseguiu a obtenção de significativos recursos, sensibilizando diversos órgãos do Exército para a realização de reformas estruturais, proporcionando maior conforto aos moradores daquele prédio. Com a motivação que lhe é peculiar, a curada percepção e com a inquietude típica dos vencedores, o general Ramos soube identificar as oportunidades de melhorias existentes na área do Quartel General Integrado e do Conjunto Residencial do Ibirapuera, transformando e aperfeiçoando os lugares por onde passava. E no Comando Militar do Sudeste, isso não foi diferente. O Comando Militar do Sudeste, de hoje, tem a sua marca estampada em cada canto, desde as reformas estruturais e melhoria de segurança dos processos. Espírito de cumprimento de missão é, talvez, aquilo que melhor o representa. Várias passagens demonstram não existirem limites que o impeçam de cumprir qualquer missão. Às vésperas de assumir o comando do Comando Militar do Sudeste, foi atribuído ao general Ramos uma missão a mais, missão dada pela finalidade: concretizar o tão sonhado Colégio Militar de São Paulo. Em 2018, foi assinada a portaria de criação pelo comandante do Exército. E hoje, após contatos com empresários, Força Aérea Brasileira, Ministério da Defesa, Prefeitura de São Paulo, Governo do Estado de São Paulo e até mesmo com a Presidência da República, este sonho já tem um projeto viável que será concretizado. Militar de decisão trabalha com inteligência, criatividade e objetividade nas soluções para os desafios que se descortinam à sua frente, o que potencializa as ações a serem desenvolvidas em todas as áreas, permitindo maior celeridade em todas as ações do Comando Militar do Sudeste. Destaco a execução da solenidade de 50 anos da morte do terceiro sargento Mário Cozel Filho, que pela primeira vez foi realizada em área externa ao quartel-general do Ibirapuera, dando especial significado a esta solenidade. Sua inteligência emocional acima da média o fez navegar com facilidade em áreas turbulentas e complexas, particularmente no meio político, onde angariou a confiança de autoridades dos poderes executivo e legislativo. Sob orientação do comandante do Exército, em 2019, conseguiu reunir de uma só vez 28 deputados federais de diversos partidos, com os quais, com muita habilidade, tratou de importantes assuntos do interesse do Exército. O general Ramos é eclético e possui capacidade de navegar por todo o espectro de missões operacionais, logísticas e administrativas, sempre com otimismo e olhar voltado para o bem-estar de seus subordinados, característica típica de um líder militar. Mesmo sendo autor da maioria das ideias de seus feitos, nunca se deixou levar pela vaidade, atribuindo o sucesso de suas ações ao trabalho em equipe e à dedicação de seus oficiais, subtenentes e sargentos. É com sentimento de perda, mas com extremo orgulho,
de ter comandado tão dileto profissional e amigo que, em meu nome e de todos os integrantes do Comando Militar do Sudeste e do Exército Brasileiro, digo-lhe um, abre aspas, até breve, fecha aspas, desejando toda a sorte de sucesso como ministro da Secretaria de Governo da Presidência da República em Brasília. Troca a farda e o coturno pelo terno e a gravata, mas a essência de soldado de Caxias, que o levou ao alto comando do Exército, sempre será a mesma. Sabemos que o combate não será fácil, mas temos a certeza de que você está preparado para esta nova e complexa missão. Não há tempo a perder. Vá e faça muito bem feito, como sempre fez ao longo de sua brilhante carreira. Siga em frente, meu caro amigo General Ramos, e que o grande arquiteto do universo o abençoe sempre e continue a lhe dar a sabedoria para enfrentar os desafios de nosso país. Aproveito também para desejar muitas felicidades à dona Lígia, sua esposa tão querida e sempre presente em sua vida, bem como às suas filhas, genros e netos. Parabéns pelo trabalho e pela missão muito bem cumprida à frente do Comando Militar do Sudeste. Bandeirantes, tudo pelo Brasil, Brasil acima de tudo, individual. Brasília, 3 de julho de 2019, assina General de Exército Edson Leal Pujol, comandante do Exército. O presidente da República resolveu, em decreto, nomear para o cargo de comandante militar do Sudeste o general de Exército Marcos Antônio Amaro dos Santos. Ao ser nomeado para o cargo de comandante militar do Sudeste, o general de Exército Marcos Antônio Amaro dos Santos exercia o cargo de secretário de Economia e Finanças do Exército Brasileiro. Ascendeu ao posto atual em 31 de março de 2018. Nascido em 25 de setembro de 1957, na cidade de Motuca, São Paulo, é filho do senhor Joaquim Amaro dos Santos e da senhora Yolanda Zanon. Incorporou as fileiras do Exército em 4 de março de 1974, na Escola Preparatória de Cadetes do Exército, onde concluiu o curso em 1976. Ingressou na Academia Militar das Agulhas Negras em 1977, tendo sido declarado aspirante oficial da Arma de Artilharia em 15 de dezembro de 1980. Além dos cursos de formação, de aperfeiçoamento, de altos estudos e de política, estratégia e alta administração do Exército, realizou os cursos básico paraquedista e de observador aéreo. No exterior, realizou os cursos de busca de alvos de artilharia e o avançado de artilharia de campanha, ambos nos Estados Unidos da América. Como especialização acadêmica, cursou MBA em excelência gerencial, com ênfase em gestão pública pela Fundação Armando Álvares Penteado, e o MBA executivo em administração de negócios pela Fundação Getúlio Vargas. Durante sua vida militar, serviu em unidades de artilharia nas cidades de Jundiaí, São Paulo, Rio de Janeiro e em Olinda, Pernambuco. Foi instrutor da Academia Militar das Agulhas Negras e da Escola de Aperfeiçoamento de Oficiais. Foi adjunto da Casa Militar da Presidência da República e do Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República e adido militar na Embaixada do Brasil, no Suriname. Como coronel, comandou a Escola Preparatória de Cadetes do Exército no biênio 2004-2005 e foi oficial do Gabinete do Comandante do Exército de 2007 até o início de 2010. Como oficial-general, comandou a 13ª Brigada de Infantaria Motorizada, Brigada Barão de Melgaço, em Cuiabá, Mato Grosso. Foi secretário de Segurança Presidencial e chefe da Casa Militar da Presidência da República.
comandou a 3ª Divisão de Exército, Divisão Encouraçada, localizada na cidade de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Dentre as condecorações nacionais e estrangeiras com que foi agraciado, destacam-se a Ordem do Mérito Militar, Gran Cruz, a Ordem do Mérito Naval e a Ordem do Mérito da Defesa, ambas no grau Grande Oficial, a Ordem do Mérito Aeronáutico, a Medalha da Ordem de Rio Branco, ambas no grau Comendador, a Ordem do Mérito Judiciário Militar, no grau Alta Distinção, a Medalha Militar de Ouro, com Passador de Platina, Medalha Brigadeiro Tobias, a Ordem Nacional da Legião de Honra, da França, a Ordem do Mérito do Exército, da Venezuela, a Medalha Militar para Méritos Especiais, do Suriname, a Medalha Francisco José de Caldas, aplicação, da Colômbia, além da Medalha Marechal Hermes, de prata dourada, com 3 coroas. Foi agraciado com os títulos de cidadão mato-grossense e cidadão honorário de Pontal, São Paulo. O senhor General Amaro é casado com a senhora Rosa Maria Tília Amaro dos Santos e o casal possui 2 filhos, Marcos e Rafael, ambos oficiais do Exército Brasileiro. O general Ramos e o general Amaro ocuparão seus locais à frente da tropa. O general Barcelos presidirá a transmissão do cargo. Convidamos os antigos comandantes do Comando Militar do Sudeste a ocuparem seus lugares no dispositivo. A bandeira nacional e sua guarda retornarão ao seu local em forma. A guarda-bandeira é constituída pela porta-bandeira,
pelo porte-estandarte do Exército e pelo porte-estandarte do Comando Militar do Sudeste, acompanhado de 7 guardas. Esta é a nossa bandeira, de forma, cores e representações de amplo significado. Por meio dela, em momentos de festa ou de dor, reverenciamos nossos heróis, crenças, tradições e valores. Exaltamos a formação da nossa nacionalidade, conjugando diferenças individuais e respeitando a rica e pródiga natureza que Deus nos concedeu como berço. Ela simboliza o sadio orgulho das conquistas passadas, aponta a direção que devemos seguir e convoca todos os brasileiros a marchar unidos, solidários e fraternos na construção da nação forte, soberana e democrática que nos cabe por vocação, esforço e destino. O comandante militar do Sudeste e o general Ramos apresentar-se-ão ao general Barcelos. Convidamos os generais em destaque a retornarem a seus lugares. O senhor presidente da República, Jair Bolsonaro, fará uso da palavra. Obrigado ao meu Deus pela minha vida, pela missão e por essa terra maravilhosa chamada Brasil. Obrigado, Forças Armadas e Forças Auxiliares, pela nossa segurança, pela nossa democracia e pela nossa liberdade. Obrigado,
parlamentares, deputados e senadores que entendem, assim como o Executivo, que a nossa união é a chave do sucesso do nosso Brasil. Obrigado, ministros, em especial os que me acompanharam nessa recente viagem ao Japão, onde bem demonstramos que o Brasil é um país independente, que o Brasil é um país que tem autonomia, é um país que não será subjugado ou tutelado por quem quer que seja. Os frutos dessa viagem o sucesso no encontro do G20, bem como, depois do impulso do governo anterior, Michel Temer, nós consolidamos um dos acordos mais promissores de todo o mundo, o Mercosul. Isso aconteceria quando esse grande bloco da América do Sul não mais se pautasse pelo viés ideológico, e sim pelo viés do livre comércio. Parabéns aos ministros, parabéns ao povo brasileiro. Prezado governador João Dória, sabemos as dificuldades que qualquer governador tem para conduzir os destinos do seu estado. Parabéns pela forma como conduz o meu, o nosso estado de São Paulo. É difícil, mas cumpriremos essa missão. A reforma da Previdência atenderá a todos. Fiquem tranquilos, meus colegas das Forças Auxiliares. O sacrifício tem que ser dividido para todos, para que possamos colher os frutos lá na frente. Meus prezados deputados estaduais, na pessoa do Gil Diniz, cumprimento a todos aqui. Meu amigo Ramos, de 1973, há 46 anos, um acompanha o outro. Eu estou há 30 anos afastado do meu querido Exército Brasileiro, instituição a qual eu devo, e muito, tudo que tenho na vida. O meu Exército está dentro de mim. Meu muito obrigado mais uma vez por tudo que tenho. E se cheguei aqui, também, em grande parte, é pelo meu passado. Não existe orgulho e satisfação maior do chegar à função que tenho no momento. Devo isso a vocês, povo brasileiro, a vocês, que são muito mais importantes que qualquer instituição nacional, que vocês é que conduzem o nosso destino. E a vocês, povo brasileiro, somente a vocês, eu devo lealdade absoluta. Contem comigo, porque eu sei que conto com vocês. O nosso Brasil é um país que não só tem tudo para dar certo, é um país que vai dar certo. A política mudou. Se eu jurei um dia dar a vida pela minha pátria, como vocês, o que seria um possível sacrifício do mandato pelo bem de todos nós? Nós queremos, juntos, colocar o Brasil no local de destaque que ele merece. E quanto, a partir de amanhã, numa escala mais elevada, com o reforço de um grande amigo que mora no meu coração há 46 anos, o General Ramos, que sofri junto com ele, quando ele perdeu seu pai em Resende, quando ainda éramos cadetes. Mas a vida está aí. Ramos, o nosso destino final é conhecido por todos. E a nossa geração tem a obrigação
de deixar uma história com H maiúsculo para aqueles que nos sucederem. E mais ainda, governador João Dória, quando se fala em colégio militar, uma instituição, um modelo de ensino, assim como as escolas militarizadas das nossas polícias e militares pelo Brasil, algo que deu certo, que nós queremos, todos aqui presentes, que os nossos filhos sejam melhores do que nós e que para isso aconteça um dia, temos que ter bons exemplos de escolas em nosso Brasil e devemos incutir na cabeça da garotada também disciplina e hierarquia, que na verdade começam em casa. Prezado General Ramos, Vossa Excelência, ou como nós abolimos em Brasília, o senhor terá um dos ministérios mais importantes, que é fazer articulação com o nosso parlamento brasileiro, que tenho certeza, com a tua presença, pelo teu passado de assessor parlamentar, principalmente, ajudaremos e muito a resgatar a credibilidade de nossas instituições. Porque nós não precisamos de pacto assinado no papel. O pacto nós precisamos com o Poder Legislativo e com o Poder Executivo é o nosso exemplo de votarmos matérias, de apresentarmos proposições que fujam do populismo, que estimulem a cada um ser realmente responsável e receber aquilo que recebe pelo suor do seu rosto, pela competência, por sua dedicação. O que nós queremos e podemos fazer com a nossa união é um Brasil melhor para todos. Isso tem que sair do papel, tem que sair do discurso fácil de político. Nós temos que dar exemplo, nós, executivo e legislativo, temos que dar exemplo e daremos exemplo para o Brasil realmente chegar no local dos sonhos de todos nós. Amigo Ramos, muito obrigado. Comandante que sucede, General Amaro, boa sorte, felicidades. Sem querer fazer trocadilho com o Ramos, que falou das águias. Eu já determinei aqui, ó, J.O., também águia, que assinemos um decreto amanhã para passar a sede do comando da Brigada de Infantaria Paraquedista para o Palácio do Planalto. Meus irmãos militares, meus irmãos brasileiros, encerrando, meu muito obrigado a todos vocês. Juntos chegaremos lá. E não tem mais política aqui, ninguém está pensando em política. O lema do Exército, um dos bordões é Brasil acima de tudo. E para aqueles que acreditam em nosso Deus, é Deus acima de todos. Meu muito obrigado a todos vocês, o Brasil é nosso. Encerrando a solenidade, a tropa desfilará em continência ao comandante militar do Sudeste, ao som dos dobrados, saudades de minha terra, de Antônio Manuel do Espírito Santo, Brasília, de Elcio Álvares, Batista de Melo, de Matias de Almeida, Mato Grosso, de Matias de Azevedo. Ao romper da marcha, a tropa cantará
a canção Fibra de Heróis, de Guerra Peixe. Cidade de Taubaté. A sessão é composta por uma aeronave de reconhecimento e ataque Esquilo e uma aeronave de manobra Pantera K2. Desfile no pátio de formatura, terceiro sargento Mário Cozel Filho, a banda de música do Comando Militar do Sudeste, composta por militares do 2º Batalhão de Polícia do Exército e do 4º Batalhão de Infantaria Leve, conduzidas pelo Tenente Terra. Thank you.
Bandeira Nacional, estandarte do Exército e estandarte do Comando Militar do Sudeste, conduzidos por uma guarda de militares do 8º Batalhão de Polícia do Exército. Desfile das bandeiras históricas do Brasil, conduzidas por uma guarda de alunos do Centro de Preparação de Oficiais da Reserva de São Paulo. Grupamento da Base de Administração e Apoio do Ibirapuera, sediado na cidade de São Paulo, conduzindo o distintivo das organizações militares do CMSE. Grupamento do 2º Batalhão de Polícia do Exército, Batalhão General Ventura, sediado na cidade de Osasco, com uniforme apropriado para operações de controle de distúrbio. Grupamento do 28º Batalhão de Infantaria Leve, Batalhão Henrique Dias, sediado na cidade de Campinas. Grupamento do 20º Grupo de Artilharia de Campanha Leve, Grupo Bandeirante, sediado na cidade de Barueri. Grupamento do Hospital Militar de Era de São Paulo, sediado no bairro do Cambuci. Grupamento do 21º Depósito de Suprimento e 2ª Companhia de Transportes, sediado no bairro da Lapa. Grupamento do 22º Depósito de Suprimento, sediado na cidade de Barueri. Grupamento do 1º Batalhão de Aviação do Exército, Batalhão General Leônidas Pires Gonçalves, sediado na cidade de Taubaté, representando o Comando de Aviação do Exército. Grupamento do 2º Grupo de Artilharia Antiaérea, Grupo Fernando de Noronha, sediado na cidade de Praia Grande, representando a 1ª Brigada Antiaérea. Pelotão de Polícia Militar do Estado de São Paulo, de integrantes do 3º Batalhão de Polícia de Choque, Batalhão Humaitá, representando a Força Pública Paulista.
desfilam em passo acelerado o grupamento do 2º Batalhão de Infantaria Leve, Batalhão Martim Afonso, sediado na cidade de São Vicente. Grupamento do 4º Batalhão de Infantaria Leve, Regimento Raposo Tavares, sediado na cidade de Osasco. Está encerrada a presente solenidade. O senhor general Barcelos, comandante interino do Exército, agradece às autoridades e os convidados que com suas presenças abrilhantaram esta cerimônia.